Oi, gente, tudo bom? O vídeo de hoje é outro sobre sketchbook de aquarela. Esse aqui também é um sketchbook manual que eu costurei à mão. Só que esse aqui é de estampinha de cactus, que ainda tem lá na lojinha. Tanto o manual, né, costuradinho à mão, quanto o argolado, que vocês vão ver lá na foto do lado da lojinha. Eu vou deixar o Instagram aqui e aqui embaixo também, tá bom? Esse daqui, algumas coisas que tem aqui dentro dele, vocês já viram aqui pelo canal, tanto o vídeo de teoria das cores para aquarela. Eu usei esse sketchbook aqui para fazer esses estudos e para poder gravar para vocês. Então, muito do que tá aqui vocês já conhecem, né? E daí, aqui o negócio das cores primárias, o layoutzinho do que eu estudei, que eu passei pro canal. Eu vou deixar o link aqui em cima para vocês verem, para quem não viu. Isso tudo meu bobinho que eu fiz, Senhora Maria Antonieta. Isso aqui era, acho que na época que a Jessica Jones da segunda temporada tava lançando. Esse estudo aqui eu amo muito ele, porque fazia muito tempo que eu tava sem aquarelar, tava meio bloqueada e ficou um estudo bem legal que tava bem manchado. Eu preciso voltar a estudar, só que sem tempo com TCC agora na pós-graduação. Pra galera que não sabe, eu tô fazendo design gráfico. E muito em breve vocês vão começar a ver aqui no canal que eu vou dar uma mudada nele, porque o meu TCC de design gráfico vai ser literalmente sobre o meu canal, né? Eu vou reatualizar, refazer, redesenhar, reprojetar a minha identidade visual aqui do canal, das redes sociais, né, da minha marca em si. E eu tô pra gravar um vídeo sobre o meu TCC, sobre o que eu vou falar no meu TCC, minha pós-graduação em design de moda e tudo mais, tá? Então, deixem aí embaixo nos comentários suas dúvidas, as coisas que vocês querem que eu fale nesse próximo vídeo do canal. Isso daqui das transparências, vocês já viram aqui também pro canal também. Isso daqui é um estudo de uma fruta. Só que aí, quando eu postei no Instagram, teve alguém lá que falou que parecia um peito. Aí quando eu olhei bem, eu falei, realmente parece, mas não existe um mamilo nesse tamanho, né? Mas tudo bem. E daí, quando eu fico sem tempo na aquarela, eu não consigo sentar e me concentrar pra fazer assim, um estudos em aquarela, né? E também tô dando aula aí de aquarela pra galera. Daqui a 2 meses vai abrir novas inscrições pra quem quiser. Tem o um vídeo que eu vou deixar em cima sobre o curso de aquarela. Pra vocês que se vocês quiserem saber mais tudo mais. Aqui é uma amiga minha. Eu tenho um grupo de blogueiras. Faz tempo que eu não falo com elas, na verdade, mas eu aquarelei isso aqui faz tempo. E pra variar, eu não me lembro de que ano é esse sketchbook, porque eu não marquei. E aí, eu e as minhas anotações, a gente pega em qualquer lugar. E realmente não sei de quando que é. Ah, tá aqui, ó. Ana Blue 2018, então deve ter sido ainda de 2018 também, junto com aquele outro sketchbook que eu mostrei pra vocês aqui no canal. Esse sketchbook aqui é com papel Monval, tá? Que eu sempre indico pra quem tá começando aí na aquarela. Inclusive, tem um vídeo aqui no canal que eu falo muito sobre papéis, né? Tipos de papéis pra aquarela, eu vou deixar aqui em cima. Então, se você quer começar por algo mais barato, eu recomendo o Monval, que tem uma textura muito gostosa de trabalhar. Ele é um pouquinho mais caro em comparação com os outros papéis de aquarela, mas você consegue trabalhar com ele sem passar nervoso nem nada. E aí você vê, né, em relação ao orçamento que você tem aí e tudo mais. Mas outro exercício que eu fiquei, um estudo aí que eu larguei na metade do caminho, que eu fiquei de saco cheio. Tá vendo, gente? Isso acontece comigo também, né? Durante o processo de uma aquarela, a gente pode ficar meio desesperado, falar, o que que eu tô fazendo, tá dando tudo errado, né, tipo isso aqui. E aí ficar naquele desespero, já bateu várias crises de ansiedade em mim, né, achando que deu tudo errado na aquarela, mas é um processo, então tá tudo bem. Mas nessa aqui eu também abandonei, eu tava numa fase mesmo muito boa aí nesses tempos. Mas enfim, gente, é isso aqui, espero que vocês tenham gostado. Deixa seu comentário aí embaixo, dando dicas dos vídeos que vocês querem ver por aqui. Se inscreve no canal se você não é inscrito, ativa o sininho, dá um like para me motivar a fazer mais vídeos para vocês. Qualquer coisa, se vocês tiverem dúvidas em relação aos produtos da lojinha, eu vou deixar o link aqui embaixo de novo, vou deixar aqui também.
E eu entrego para todo o Brasil, se você for de São Paulo, eu entrego no metrô. Todas as informações estão lá, se você quiser também mandar direct lá no Instagram, a gente se fala, tá bom? Então é isso, gente. Tchau!